Vamos lá. Primeiro, enfim, espero que todos estejam bem, bem de saúde, né? E vamos que vamos nessa pandemia, uma vacina para todo mundo. Eu tenho alguns informes, depois um pouco mais objetivos do grupo para passar para vocês, e também um pedido. Tá? Dois, na verdade. O primeiro pedido é o seguinte: eu fui tentar cadastrar algumas pessoas no grupo, cadastrar oficialmente no site do Ministério da Educação, só que não sei se vocês viram, mas o Lattes ficou um período aí um pouco conturbado, enfim, ninguém conseguia acessar e tal, então eu não consegui fazer isso, tá? Aí depois, quando eu consegui entrar, eu vi que me pediu uma série de informações que eu não possuía. Me pede e-mail, me pede CPF, me pede uma série de coisas que eu acho que é para vincular também a produção ao grupo, tá? Eu acredito. Então, depois eu vou olhar certinho o que o Ministério me solicita para cadastrar algumas pessoas no grupo, tá? E repasso isso para vocês, e aí depois vocês me passam as informações. E aí, Marcelo, a gente podia fazer naquele jeito mesmo, ou seja, eu vi que 20 pessoas preencheram lá aquela tabela. E aí a gente abre mais duas, três colunas daquela tabela exatamente para isso. Mas aí depois eu vejo direito o que de fato precisa, tá? E uma outra coisa que eu queria informar também, né, antes de passar a palavra para o Marcelo, que hoje é dele, o grupo, né, mas uma coisa que eu queria informar é o seguinte: eu não sei se todo mundo está aí, enfim, desde o início, mas o que eu fiz foi, naquele primeiro semestre, era, de certo modo, criar o grupo e tentar fazer com que ele se tornasse permanente. Eu acho que isso ocorreu. Já esse segundo semestre, eu vou ser um pouco mais ativo e chato. O que que eu quero dizer com isso? Vamos trabalhar. Ou seja, agora que de certo modo eu já vi, o grupo também é lógico, essa troca de informações ela é fundamental, ela é importantíssima. Poxa, tem muita coisa ocorrendo. Mas agora eu queria também que a gente pegasse nesse viés de pesquisa. E por que que eu estou dizendo isso? Porque eu tive uma conversa muito boa com o diretor do IDP, tá? E que me disse, basicamente, que caso a gente queira publicar uma obra, o IDP consegue bancar essa obra. Então, a minha ideia é fazer artigos para que a gente depois, no final, se não for, enfim, no final, final desse ano eu acho difícil, mas talvez semestre que vem a gente publique um livro, tá, pelo IDP, com artigos de vocês. Eu acho que é a forma também que a gente tem de fazer com que vocês pesquisem. E eu vi, daquelas 20 pessoas que se cadastraram, né, eu vi que dois temas, enfim, disparado foram os temas, enfim, que as pessoas colocaram. Não sei até também se pelo próprio viés do grupo, né? Mas o meu, enfim, que estou aqui conduzindo. Mas eu vi que o que ressaltou ali é direito ambiental internacional, tá? Sem dúvida alguma, e direitos humanos, tá? Sobretudo direitos humanos vinculado a fluxo migratório. Então, vi que umas seis ou sete pessoas das 20, enfim, colocaram migração. Tá? Então, poxa, diante dessa informação, dessas 20 pessoas, eu já consigo, que era a minha ideia inicial, não sei se todo mundo se recorda, mas eu já consigo, de certo modo, balizar até algumas possíveis produções, né? Então, depois que o Marcelo falar, depois que a gente, enfim, discutir o tema dele, eu vou até naqueles minutos finais ali, tá? E que a gente não se alongue muito também, mas eu vou dar informações mais precisas. E utilizando muito um canal de comunicação, que vai ser ou o WhatsApp ou o próprio Google Drive, tá? E aí, alguns pedidos. Primeiro pedido é o seguinte: poxa, eu vi que o grupo do WhatsApp, tá? Algumas pessoas até mandaram: ah, gente, publiquei uma monografia, tá aqui, publiquei um artigo, tá aqui. Continuem, tá? Então, na verdade, a ideia é trocar realmente informação. Eu sou muito pouco ativo. Mas de vez em quando eu recebo alguma notícia, alguma coisa que eu acho interessante, eu acabo publicando lá. Tá? Publiquei dois artigos sobre o Afeganistão que eu achei interessante, mas continuem, tá? Se alguém viu uma notícia bacana do direito internacional sobre, sei lá, reunião que está acontecendo na OCDE,
pode publicar. É uma forma que a gente tem de compartilhar também informação. E o outro pedido, esse um pouco mais específico e importante, é o seguinte: eu preciso de voluntários para as próximas apresentações. Então, falei também que a ideia não é que eu fique aqui dando aula, tá? Não é esse o objetivo do grupo. Ou seja, é tentar fazer com que cada um que esteja pesquisando o assunto, como o Marcelo vai fazer hoje, mostre para os outros essa pesquisa. E até por isso também, nesse segundo semestre, eu decidi ser um pouco mais incisivo. Que eu gostaria, tendo em vista esses 20, pelo menos as 20 pessoas que preencheram, né, o documento, propor alguns temas, tá, para que a gente possa pesquisar e produzir. Ou seja, é importante também, tá, lembrando que eu faço parte aí de 5 revistas, ou seja, brasileiras. De duas eu sou do conselho editorial e outras, as outras três eu sou revisor. Então, tranquilo assim a gente poder encaminhar artigos para publicação também. Eu acho que, enfim, tem muita gente no mestrado ainda, no doutorado, eu acho que isso só ajuda, tá? Então vamos lá, eu depois falo um pouco mais sobre as ideias que, enfim, que eu tenho, mas eu já de cara, tá, dando as boas-vindas aí a todo mundo, gostaria de passar a palavra pro Marcelo. Marcelo hoje, enfim, ele me disse que vai falar um pouco sobre China e o desenvolvimento sustentável na China, se é que ele existe, né, Marcelo? Estou até curioso para saber disso. Há E aí controvérsias. depois, pois é, e aí depois a gente abre o espaço, enfim, para discussão, tá? Mas Marcelo, pô, está contigo. Eu não sei, Marcelo, se você quer compartilhar alguma coisa, porque como a menina do IDP saiu, eu não sei se eu consigo te dar esses poderes daqui, tá? Se eu conseguir te dar, ótimo, que aí eu já, vamos ver aqui se eu consigo, eu já faço. Agora, se eu não conseguir, o que você pode fazer é o seguinte: me manda o arquivo por e-mail, que eu abro aqui e aí eu fico seu assessor. Ou seja, eu mesmo faço aqui, você fala: ó, professor, passa aí, enfim, clica aí, e aí eu vou Eu passando aqui. vou só testar aqui e ver se aparece para vocês. Tá. Vou primeiro apresentar novamente, sou Marcelo, eu sou orientando do professor Leonardo Estrela. O meu tema de dissertação é, num sentido geral, desenvolvimento dos países em desenvolvimento. Para analisar isso, o meu olhar foi voltado para a China, porque é um tema que eu pesquiso há algum tempo, e eu sempre quis transformar ele numa pesquisa oficial, numa formalização das pesquisas que eu tenho tido informalmente todo esse tempo. E eu pensei essa apresentação mais como uma introdução ao tema, para quem quisesse começar, ou pelo menos ter algumas bases sobre o que é estudar a China e o que é estudar o direito na China. Para mim, tem um tema que é essencial quando você estuda o Oriente, a Ásia em geral, que é o conceito de como nós, como ocidentais, vemos o Oriente, como nós abordamos a análise comparada do Japão, da Coreia, da China. E eu acho que para analisar como a China é apresentada hoje para os ocidentais, eu acho que a gente tem que voltar um pouco, a gente tem que falar um pouco sobre como o Japão foi, sobre muito tempo. É só uma pequena pausa que nós vamos fazer. Muito tempo atrás, numa galáxia distante, o Japão terminou a Segunda Guerra Mundial destruído economicamente, politicamente e culturalmente. Os Estados Unidos, tanto pelo objetivo de penetrar no mercado japonês, que era extremamente protecionista, ele financia a reconstrução desse país. Como ele financia? Através de grandes famílias japonesas que participavam antigamente do que se chamava de zaibatsu. As zaibatsu são conglomerados econômicos, basicamente monopólios, que são chefiados por uma família principal, que normalmente é o nome do conglomerado, Toshiba, Mitsubishi, Honda, são donos de um banco que financia todas as outras operações. Com a chegada do desenvolvimento japonês pela essa reconstrução, os anos 60, eles são um ano de boom da economia. Os japoneses chamam de economia da bolha, porque ela viria a estourar mais para frente nos anos 90. E o desenvolvimento desenfreado que o Japão teve começou a assustar tanto as autoridades americanas, com a possibilidade de uma futura hegemonia do capitalismo japonês, como também
o olhar ocidental do imaginário público. É nessa época em que a produção de mídias, tratando o Japão como futuro dominador mundial, começam a ser criadas. É onde surge também a mídia de cyberpunk, que se chama, que é uma espécie de ficção científica de um futuro distópico. E esse futuro distópico era sempre controlado por empresas japonesas e conglomerados asiáticos. Essa mídia que mostra sempre as cidades americanas cercadas da língua japonesa, com celulares japoneses, com carros japoneses, cria um imaginário do que a gente entende como algo que sempre existiu no Ocidente, mas que se tornou mainstream, que é o orientalismo. O orientalismo é quando nós vemos uma cultura não como verdade, mas como representações dessa verdade. As nossas concepções dessas representações são tão inerentes à nossa concepção de um país ou de um continente que nós acabamos por não criticar qualquer coisa que reforce essa ideia. Eu botei aqui só do filme Blade Runner, onde o filme começa com as representações da Sony e da Toshiba como dominadores mundiais nos Estados Unidos. O que é esse orientalismo que eu falo? O orientalismo, ele surge de uma ideia de como o Ocidente começou a interpretar, através de seus scholars que iam para o Oriente e voltavam, a concepção do que é a cultura oriental. E essa cultura, ela é normalmente não vista por um olhar técnico ou científico, mas por um olhar ocidental, onde o Ocidente é o padrão a ser medido, e tudo que foge do padrão ocidental é visto ou como selvagem, ou como bárbaro, ou como imoral, como a gente verá mais para frente. A frase do Edward Said, ele complementa muito bem o que eu digo. Ele diz que, na minha concepção, é que, sem analisar o orientalismo como um discurso, é impossível entender a disciplina sistemática por meio da qual a cultura ocidental foi capaz de gerir e até mesmo produzir o Oriente politicamente, sociologicamente, militarmente, cientificamente e principalmente ideologicamente. A visão que muitos, principalmente no início do século XIX, a maioria dos grandes intelectuais ocidentais tem, uma visão enraizada de orientalismo da China, do Japão e dos outros países que eles têm contato. É muito comum, até Montesquieu normalmente fala de sociedades selvagens, sociedades bárbaras. E para analisar o que é um bárbaro, eu sempre trago a origem da palavra bárbaro, que vem do grego barbaros, que normalmente nós escutamos bárbaro, nós falamos é um selvagem, alguém violento. Barbaros não significa nada menos do que aquele que não é grego, aquele que é estrangeiro. Ou seja, nós ocidentais temos enraizado a cultura de o que é diferente de nós, o que é estrangeiro, normalmente não é civilizado. Existe uma clara dicotomia entre civilização e barbárie quando nós interpretamos o Ocidente e o Oriente. O papel de assustar o imaginário público ocidental, que era do Japão, hoje em dia é da China. Se você pesquisar China e dominação mundial, você vai ter leitura para o resto desse ano. É muito comum falar sobre a China toma medidas para dominar a Ásia, para dominar o mundo, para destruir os Estados Unidos. E isso, apesar de ter uma característica de um medo que o Ocidente tem da China se tornar a maior economia mundial, é também um reflexo do orientalismo de antigamente. Hoje, como a previsão de que o Japão seria o país hegemônico não se concretizou, encontraram outro país para tomar essa função. Eu tentei trazer uma análise da China moderna, mas focada tanto nos autores ocidentais que buscam fugir dessa visão orientalista da China, como também trazer autores da própria China ou da Ásia para ajudar a gente a interpretar melhor esse fenômeno. Para iniciar, já que nós vamos falar, nós somos do curso de direito, então a gente tem que falar, querendo ou não, sobre o direito na China, existe uma grande influência da cultura chinesa em como foi formado o direito chinês. A ideia de coletivo é muito presente na civilização chinesa, tanto que o próprio nome chinês, o sobrenome, que é o nome familiar, vem antes do nome individual.
Isso é só mais uma das vários meios como a cultura coletiva na China sempre foi presente desde a época dinástica até hoje. Esse fato influencia também na como formou o direito. Normalmente, quando um ocidental tenta analisar como surgiu o direito na China, ele vai usar o como surgiu no Ocidente, que é direitos individuais, direitos coletivos e depois os direitos transindividuais. Na China, os primeiros direitos que surgiram foram sociais. Os direitos individuais surgem como uma influência de quando o Ocidente começa a penetrar na cultura e na economia chinesa. Hegel, o filósofo Georg W. Hegel, normalmente falava que a ideia de que a China não tinha direitos individuais antes dos sociais criava uma sociedade condenada à imoralidade. Esse é mais um exemplo de como era muito comum intelectuais ocidentais virem tudo que fugia do padrão ocidental como algo bárbaro ou que não seria adequado para um processo civilizatório. Uma curiosidade, o próprio termo individualismo não existe no mandarim, que é a língua mais falada na China. O termo que é Genhendzhuyi foi adaptado ao termo japonês, que o Japão também não tinha a ideia de individualismo. Esse termo foi adaptado do inglês para o japonês para depois ser trazido para o chinês. Um fato que alguns autores falam de que visitaram a China, de quando eles falavam esse termo, muitos dos chineses não sabiam o que ele significava. E para fazer a questão do debate histórico sobre o direito na China, tem o debate do legalismo e o confucionismo. São duas escolas que sempre foram presentes desde o período dinástico, mas que ganham um debate maior na China moderna, porque o legalismo é muito parecido com o positivismo ocidental, é uma ideia de que as normas surgem do direito posto, e dessa forma é o aparato legal que determina o que é correto e o que é errado. O confucionismo veio de uma ideia moral do direito, em que não se necessita de leis, de palavras para dizer o que é certo e errado, mas sim que isso viria da cultura moral de uma sociedade. Isso é intrinsecamente do que o confucionismo é, né? Uma ideia de harmonia social vindo do aspecto moral. Com essas introduções feitas, eu vou abordar alguns aspectos do que ajudou a formar histórica e economicamente a China moderna. E também como esses fatos influenciaram na formação do direito, e vou falar um pouco sobre a questão da sustentabilidade na China, a formação do direito ambiental também. Para se falar da China atual, a gente tem que falar do que ajudou a criar ela, que é basicamente o século da humilhação, que é de 1849 a 1949. A série de guerras e perdas políticas que acontecem nesse período marcam o imaginário chinês até hoje. Muito se fala de nunca mais se ter um século da humilhação. Muitos presidentes chineses já falaram muitas vezes de a principal meta da China é nunca mais ter um século da humilhação. Que foi um século onde a China passa de uma das maiores potências econômicas do mundo a uma das mais pobres. E ela é subjugada tanto na sua cultura quanto também no seu aspecto territorial. É nesse momento que algumas partes territoriais da China são retiradas dela e se tornadas em colônias. O grande conflito social que esse século da humilhação causa é o que vai dar nas rupturas dos pactos coloniais, que eu chamo que é primeiro na Revolução de Xintai, onde a dinastia é deposta e estabelecida a primeira república chinesa, que foi Sun Yat-sen, que liderou esse movimento, e depois a Revolução Comunista de 49, onde após o conflito que dura a Segunda Guerra Mundial inteira e depois determina uma guerra civil, onde o Partido Comunista Chinês e o Kuomintang lutam e o Partido Comunista acaba vitorioso, sendo seu líder, Mao Zedong, assumindo o cargo de primeiro líder da República Popular da China. A era de Mao Zedong é uma era que ela não é tão difícil de compreender, apesar de ser muito polêmica em alguns aspectos, em que a economia chinesa passa de uma economia colonial, em alguns aspectos, para alguns economistas pré-feudal, alguns acreditam que a economia chinesa nunca chegou a ser efetivamente capitalista, em que se adota quase cegamente o modelo econômico soviético. Existe uma total coletivização das terras e existe uma total coletivização dos meios de produção, da indústria, da produção manufatureira. Nesse aspecto,
Os ensinamentos, o pensamento de Mao Zedong é muito presente na formação histórica desse período, porque Mao Zedong era realmente leitor de Confúcio e um grande entusiasta da ideia de que o direito social, o direito pela concepção moral da sociedade, viria a substituir o direito positivo, que era uma concepção burguesa, que era o direito burguês, o direito controlado pela classe dominante. Nesse momento, se existe uma queda gigantesca na produção legislativa chinesa, e é exatamente nesse momento que existe as determinações do partido como representação da moral da sociedade começa a virar a lei na China. Isso acaba fazendo que vários excessos que vão culminar no que seria a Revolução Cultural, mas um intervalo antes. Nesse período do desenvolvimento chinês, a China não tinha o que a gente chamaria de um parque industrial formado. É através do grande salto adiante que Mao Zedong cria, que ele vai tentar forçar a China a passar de um momento de uma sociedade rural para uma sociedade industrial. Nesse momento, existe uma força, um movimento de forçar os camponeses de irem para as cidades através de criação de um exército industrial nas cidades, a fim de fazer com que a China parasse de produzir grãos e começasse a produzir manufatura e principalmente aço. O grande salto adiante é um período de grande caos na China, devido tanto às ingestões do Partido Comunista, quanto também a questões que aconteceram lá, como uma grande seca nessa época, que prejudicou grandemente a produção de alimentos. E é conhecido como um dos períodos das maiores fomes da história da humanidade. Foi quando, acredito que mais de 20 milhões de pessoas morreram devido à inanição. Outro período que é importante falar é da questão da Revolução Cultural. Mao Zedong acreditava piamente que necessitaria não de uma revolução social, mas de uma revolução da cultura, que seria uma eliminação de tudo que era ocidental na cultura chinesa. E essa revolução também, o que é um grande representativo da cultura ocidental, as leis codificadas. Existe um maior aumento desse direito social, e se o direito social é posto pelo partido, ele é o que o partido diz. Ou seja, é nesse momento que a Gangue dos Quatro, que são quatro representantes do Partido Comunista Chinês, começam a levar vários excessos, linchamentos, expulsão de professores, queima de livros. Com a morte de Mao Zedong, o Bando dos Quatro foi piamente condenado pela sociedade chinesa, o que levou a que os órgãos centrais do Partido Comunista retirassem eles de seu cargo de comando e que eles fossem punidos criminalmente. É nesse vácuo de poder do Bando dos Quatro que Deng Xiaoping, que era um amigo íntimo de Mao Zedong, apesar de ter sido expulso da China durante a Revolução Cultural, ele retorna à China e acaba assumindo a posição que seria hoje, como se poderíamos falar, de presidente da República Popular da China. É durante a era Deng que se inicia a política de reforma econômica e abertura política. De 79 a 97, a China é transformada totalmente. Existe primeiro uma transformação da economia chinesa. Não mais se adota cegamente o modelo econômico soviético. Existe uma abertura para o capital estrangeiro, em que, através do capital estrangeiro, a China poderia desenvolver suas forças econômicas e, dessa forma, um dia chegar ao nível das potências ocidentais. É o que acontece, principalmente, com o movimento Made in China. É uma ideia de transformar a China numa manufatura mundial para aprender com essa manufatura a que a China possa produzir o seu próprio parque industrial, que é o que nós vemos hoje em dia. Nesse período, existe um retorno do direito positivo como principal base jurídica da China. Eu fiz um pequeno levantamento de que foi criado 231 leis, 600 regulações administrativas e 7 mil regras e regulações locais, mostrando uma ruptura do que seria essa concepção moral do direito para uma volta a uma concepção muito parecida com a ocidental, que é do direito positivo. É nesse período também que inicia a preocupação com legislações ambientais. A época de Mao Zedong é uma época de total descaso com o meio ambiente. É uma período de industrialização forçada em massa, em que a poluição da China começa a ter o que nós conhecemos hoje, que é níveis muito elevados de poluição dos rios, poluição do ar. E com a era Deng, foi necessário uma tentativa de, não muito efetiva, é claro, mas uma tentativa de tentar barrar
Essa poluição desenfreada foi quando começam a surgir as primeiras legislações ambientais, que foi a lei de dejetos ambientais, que, se não me engano, foi a primeira lei criada na China sobre normas ambientais, e a formação de órgãos públicos de fiscalização. Um exemplo que eu trago é o de Wuhan, onde havia 30 fiscais para 900 indústrias, ou seja, nesse período ainda é muito tímida a fiscalização ambiental na China, e ela foi indo aumentando a passos pequenos com o passar do tempo. A participação econômica da população é também muito importante. Existe a possibilidade de um chinês criar uma empresa, trabalhar com um restaurante que não é necessariamente é controlado pelo Estado. E existe um grande incentivo da autonomia privada, a ideia da população chinesa de usar sua criatividade inerente para aumentar a produção econômica chinesa. Nessa época, a China ultrapassa o Japão e apresenta o maior crescimento econômico da história mundial. Ela cresce cerca de 10% ao ano por mais de 30 anos, e hoje, ela, nós sabemos, ela é a segunda maior potência econômica mundial. A era atual da China, que é a era que nós estamos hoje, ela foi marcada por três presidentes, que foi Jiang Zemin, Hu Jintao e Xi Jinping, que é o atual. Todos eles tiveram dois mandatos presidenciais. Xi Jinping termina o seu em 2023, se não me engano. Hoje a China é a segunda maior economia do mundo, tendo ela grande influência econômica, política e social também. Cada vez mais a China tem tomado um papel político cada vez maior, um papel que ela não costumava ter, porque os governos de Mao Zedong e também em parte de Deng Xiaoping eram muito focados para si mesmo, não para os interesses da maioria do mundo. E nessa era atual, a China começa a se expandir. Ela começa a formar acordo com outros países, ela começa a se expandir para a América Latina e para a África. E essa potência econômica também se resume a uma grande melhora da condição de vida da população chinesa. Nesse período, 770 milhões de pessoas foram retiradas da pobreza extrema, que o padrão chinês da pobreza extrema é menos de 2 dólares e 30 centavos por dia, que é um pouco maior do que o Banco Mundial, que, se não me engano, é 1,30. E foi um processo que começa com Deng Xiaoping, mas que é efetivado principalmente com Hu Jintao e Xi Jinping, que é uma ideia de transformar a China no país que tem a maior classe média do mundo, que é tirar a grande pobreza que tem nas regiões, principalmente mais rurais da China, e trazer cada vez mais um potencial econômico nela, que transformou nessa efetivo, que foi uma das maiores retiradas da pobreza extrema do mundo até hoje. Existe uma grande incentivo da educação também. Hoje a China tem 96,84% de população alfabetizada. Antes da Revolução, ela tinha 15, entre 15 e 20, varia dependendo da pesquisa que se faz. E é nesse período que a China toma de volta, recebe de volta, tecnicamente, algumas das partes que foram tomadas, que principalmente Hong Kong e Macau. Esses países. País não, né? Eles são tecnicamente parte da China, mas eles são regiões que se desenvolveram separado da China. Eles são regiões que se desenvolveram pelo capitalismo, não pelo socialismo de mercado, que é o modelo chinês. E através disso, a China criou um modelo que se chama Um País, Dois Sistemas, onde Macau e Hong Kong são partes da China, mas ela respeita a posição deles sobre a economia capitalista e sobre a legislação ocidental também. Eles têm o sistema eleitoreiro, por exemplo, de Macau e de Hong Kong é totalmente diferente do da China. Se fala da era atual também, falei da expansão econômica da China, um dos grandes exemplos é Belt and Road, que é um cinturão, uma rota, onde a China planeja criar uma nova rota da seda. A rota da seda era um caminho comercial que a China utilizava, que cruzava a Europa e chegava até a China. Hoje se entende uma ideia de que a China, para não ter que depender tanto principalmente da soja brasileira, ela tem investido muito na produção de soja na África. E o Belt and Road é um meio de interligar as ferrovias da África com a China através da Europa e do Oriente Médio, para criar assim uma nova rota da seda e uma nova integração econômica nos países em desenvolvimento. É nesse momento que a China declara que vai investir mais de 1 trilhão de dólares na África para o desenvolvimento dessa infraestrutura. Também a questão ambiental, ela começa a ter cada vez mais
A fiscalização presente na China, hoje em dia, para uma empresa ser instalada na China, ela tem que ter um comitê do partido focado especificamente em legislação ambiental, fiscaliza tanto a formação de regulações da empresa quanto a efetivação delas, e também, quanto à questão do desenvolvimento sustentável, começam a surgir as chamadas ecocidades, como a cidade de Yichun. Essas cidades são cidades que formadas em regiões remotas da China, muitas vezes regiões desertificadas, em que existe um processo de reflorestamento delas e a criação de uma cidade gigante praticamente do nada. Atualmente, essas cidades têm chegado a desenvolvimentos sustentáveis elevados, porém o desenvolvimento econômico em si deles não é tão bom, porque elas são cidades que não têm tanta indústria. Então a China começa a tentar desenvolver essas cidades através de universidades, de eventos culturais, para incentivar a população a sair das cidades maiores e vir para essas. Essa Yichun, essa cidade era quase desertificada quando ela começou. Hoje ela é uma cidade reflorestada. Era uma das poucas cidades da China que tem nível de padrão de ar adequado para vida humana. E ela é uma cidade que tem tido um grande sucesso na fiscalização dos dejetos, da poluição do ar, da poluição da água. Hoje, essa é a China atual. Eu botei o mapa só para mostrar. Essa região central é conhecida como a China continental. Nós temos o que a gente chama de regiões autônomas, que são regiões que são formadas por grupos étnicos. Por exemplo, aqui no. Vocês conseguem ver a setinha? Que é, por exemplo, Xinjiang, que é de maioria muçulmana. Xinjiang agora está famosa, né, com o Afeganistão na fronteira, uma região de cada vez mais instável da China. Temos Mongólia Interna, que é de maioria mongol. Tibete e Yunnan, todas essas regiões autônomas são regiões que têm legislações próprias para essas minorias étnicas que existem lá. Por exemplo, Xinjiang tem umas leis adaptadas aos ritos muçulmanos, por exemplo, de consumo de carne, entre outras coisas. E nessas regiões autônomas também existe o que a gente chama de uma minoria Han. Minoria Han, Han é a China Ocidental, é os chineses em si, em que eles têm cada vez mais se integrado nessas regiões autônomas que normalmente eram só formadas de minorias étnicas. Aqui tem Hong Kong. Alguns quilômetros de Hong Kong tem Macau, e são aquelas pequenas regiões que são zonas econômicas especiais, que seguem o sistema do um país, dois sistemas. Para encerrar, porque eu já estou falando bastante, acho que eu já até quase passou do tempo, eu queria deixar umas dicas de leitura inicial para quem quiser ou começar a pesquisar sobre o tema, ou quiser, por curiosidade, aprender um pouco mais sobre o direito chinês, sobre a formação histórica da China. O primeiro que eu coloco é Malnomics, que é da economista Loreta Napoleoni, que é um livro bem descontraído. Ele é feito com uma questão de como uma europeia, com a visão do desenvolvimento econômico europeia, vê a chegada da China e quais são essas funções no mercado mundial e no cenário político também. Eu gosto do subtítulo, é Malnomics, porque os comunistas chineses saem melhores capitalistas do que nós. É um livro muito gostoso de ler, eu acho que você lê em 3 dias. Ele é curtinho e não tem muitos jargões técnicos. Esse foi uma sugestão do professor, que é do Henry Kissinger. O pessoal de Relações Internacionais deve adorar esse livro, que tem até. Ele fala sobre toda a formação histórica da China até hoje e fala muito sobre a questão das relações internacionais, dos acordos secretos entre Estados Unidos e China, das reuniões de madrugada para ninguém saber, nenhum repórter saber. Eu acho que quem quer saber mais sobre a questão tanto do direito internacional quanto da questão da política internacional da China, esse é um ótimo livro para se começar. E para quem é mais da área do direito econômico e da economia, esse é um livro criado que é uma iniciativa da Unicamp, do Departamento de Pós-Graduação de Economia Política de lá, onde os professores da Unicamp, junto com professores da Tsinghua, que é a Universidade de Pequim, criaram vários artigos sobre as diversas fases do desenvolvimento chinês. E, pessoal de direito ambiental, o último capítulo desse livro é sobre as medidas de normas ambientais e desenvolvimento sustentável na China, suas perspectivas para o futuro. Eu agradeço pela atenção de todos, por estar numa sexta-feira ter que me aguentar falar sobre China,
E eu me coloco à disposição para eventuais perguntas, dúvidas ou mais dicas de leitura, se vocês quiserem. Obrigado pela oportunidade e fica com você, professor. Ô, Marcelo, show de bola, valeu, brigadão. Olha, eu até, enfim, você até falou no Kissinger aqui, o diplomacia dele, para mim, quem trabalha com direito internacional é outra leitura obrigatória, tá? Eu, particularmente, achei super bacana sua apresentação, pô, o Emerson tá aqui até elogiando, e pelo próprio desconhecimento que a gente tem também da China, tá? E por que que eu estou dizendo isso? Você mencionou aí dois centros chineses, Macau e Hong Kong, e tem muita gente aqui do grupo que é de fora também, tá, não sabe da própria realidade do IDP, né, da nossa instituição, mas eu, antes da pandemia, pô, até perdi a conta agora, tanto tempo de pandemia, mas antes da pandemia, eu consegui entrar em contato com uma professora lá em Macau, na verdade foi uma aluna que trouxe esse contato, e para a gente fazer um intercâmbio. E três alunos do IDP fizeram esse intercâmbio e foram para Macau. E para minha surpresa, eu acho que até o visto é diferente. Não é no, nem o pessoal do consulado chinês aqui em Brasília, da embaixada chinesa, sabia como que era o processo de visto para Macau, de tão autônomo e de tão diferente que é aquela região. E essas alunas, quando voltaram, obviamente, enfim, a gente se encontrou e, de modo assustador, elas me traçaram, enfim, uma realidade completamente diferente daquela que às vezes é pintada, vamos dizer assim, na mídia e que a gente lê. Tamires até falou, enfim, a Universidade de Macau, ela é super renomada. Macau é uma, enfim, uma região muito rica também, muito desenvolvida. Tem a vantagem, né? Até eu acho que por isso facilitou muito o convênio também, porque tem aula em português. Né? Então, eu acho que tudo para a gente facilita. A professora com a qual eu fiz contato era uma portuguesa que estava lá. Mas é uma situação super interessante da gente saber. E quando se fala em sustentabilidade, e isso que eu acho também super interessante na China, é que é lógico, a gente não nega que hoje é a principal potência, uma das principais potências no mundo, aí, pé de igualdade com os Estados Unidos. No quesito poluição, ultrapassou já os norte-americanos em emissão de gases de efeito estufa, né? Ultrapassou já tem um bom período, já tem, eu acho que uns 5, 6 anos. Já disse no acordo climático que primeiro vai alcançar o seu máximo de poluição para depois pensar em diminuir, o que preocupa todo mundo, porque o que é o máximo de poluição ou de emissão de gases de efeito estufa da China, né? E esse consumo também cada vez maior e um consumo absolutamente ocidentalizado. Então, lembrando que quando se fala em China, tudo, de certo modo, adquire uma dimensão muito maior. Então, quando a gente fala, e o Marcelo citou isso, classe média chinesa, poxa, imagina uma classe rica chinesa, uma classe rica brasileira, você está falando de, sei lá, 30, 40, 50 mil pessoas muito ricos. Na China, você está falando de 2, 3 milhões de pessoas. E que consomem de um jeito assustador. Eu, por exemplo, que morei em Paris, via, às vezes, hordas e hordas de chineses descendo de ônibus, naquele centro ali de Galeria Lafayette, aquela coisa toda, e o gasto deles é uma coisa absurda. Enfim, é um negócio assustador. Então, até esse consumo também tem que ser, de certo modo, repensado. Ou seja, será que ele é, a princípio, sustentável? Será que fazer esse resgate todo dessa população e alçá-los a uma capacidade de consumo super importante, sem ter qualquer outro tipo de nova tecnologia que faça, enfim, esse contraponto entre um consumo que é necessário, que é importante, que é crescimento populacional, que é desenvolvimento econômico, mas que o transforme e altere também e que faça esse crescimento de modo sustentável. É isso que o desenvolvimento sustentável faz. Então, não dá, por exemplo, não sei nem se o Marcelo tem essa informação, para que a gente tenha, e eu sei que lá tem muita, enfim, geração de energia térmica, porque ela é absolutamente problemática, ela é absolutamente poluente. Então, que a gente tenha, enfim, de certo modo, outras medidas, tá? Marcelo, eu vi aqui, por exemplo, que o César colocou um comentário aqui, e aí eu abro também, porque a ideia também não é que eu monopolize, né? Apesar de eu ser super, enfim, eu gosto muito desse tema, até pelo aspecto ambiental,
na década de 60, é exatamente esse resgate de culturas orientais que muda essa visão de meio ambiente que a gente tem, de uma visão muito quantitativa para uma visão mais qualitativa, mais holística, enfim, e menos cartesiana, né, menos reducionista. Então, eu sou um pouco, enfim, confesso que sou suspeito para falar. Então, eu abro aí para quem quiser se manifestar, quem quiser fazer algum comentário, enfim. Marcelo, se você quiser comentar alguma coisa, enfim, fica absolutamente à vontade. Gente, está aberto o espaço, tá? Dou-lhe uma, senão eu vou perguntar de novo. Acho que a única coisa que eu queria colocar é que provavelmente Xi Jinping é muito odiado pela mídia ocidental, mas ele é um dos poucos presidentes, até no livro dele que eu tive que ler para fazer a parte dele, que é a governança da China, ele é um dos poucos líderes que fala sobre a necessidade, ele fala um céu azul, uma terra verde para os chineses do futuro. Ele é um dos poucos que começou a falar. O Jintao raramente falava sobre a necessidade de criar programas de desenvolvimento sustentável. Eu acredito que quando o mandato dele terminar, a próxima liderança da China, apesar de não de maneira tímida, ela vai, junto com a parte do partido que já pensa nisso, vai. Acredito que uns próximos dois mandatos de presidente da China vão ser mais bem mais focados na questão da sustentabilidade, ainda mais não só por uma questão de ideologia do grupo que provavelmente assumirá, como também de necessidade, porque pelo visto desses últimos acontecimentos climáticos que estamos tendo, o relógio está chegando perto do final. Então, é uma questão de ou se toma medida, senão não haverá novo mandato para se cumprir. Sim, e eu só antes de passar a palavra para o Rodrigo aqui, um outro fenômeno também super interessante, Marcelo, que, poxa, mas também é muito recente, eu não sei se, enfim, se até tem escrito sobre isso, está aí um bom tema para um artigo, mas é até que ponto toda essa discussão e toda essa pandemia mudou até um pouco o viés da própria China em relação ao que a gente chama de due diligence, né, do dever de diligência. Por quê? Porque, na verdade, aspectos ambientais sempre foram assuntos internos de domínio reservado do país. Então, poxa, quando o nosso presidente falar aqui na Amazônia mando eu, fora as bravatas e tal, mas ele está correto do ponto de vista jurídico, né? Então, do ponto de vista internacional, é isso mesmo. Aqui, quem manda é a gente, até que a gente faça um tratado, de certo modo, se comprometendo a fazer uma gestão pactuada com a realidade internacional. Quando a gente fala em diligência chinesa, sempre o Ocidente sempre questionou muito a própria transparência. Ou seja, até que ponto eu tenho uma diligência, um controle estatal relacionado à poluição que é coerente? Porque aquecimento global, querendo ou não, a gente hoje tem limitações específicas, enfim, desde lá da Conferência de Estocolmo, da Conferência do Rio, que a gente tem princípios específicos que o país pode utilizar seu próprio território, desde que não cause poluição num país vizinho. Corte Internacional de Justiça está cada vez mais instada a se pronunciar sobre esses danos transfronteiriços, mas eu não sei, e aí vai a pergunta, mesmo curiosidade, se você viu algum tipo de discussão relacionada à China, de um aumento da necessidade de promover maior transparência no due diligence, na due diligence chinesa, depois de todo o ocorrido com a pandemia. E depois das teorias de que, na verdade, o coronavírus surgiu, não de modo espontâneo, mas foi algo que escapou, vamos dizer assim, da maior, enfim, laboratório de pesquisa virológico, talvez um dos maiores do mundo, que se localiza exatamente em Wuhan. Então, o mundo começou a discutir muito sobre até que ponto esse governo, enfim, absolutamente fechado, ainda que fechado internamente, mas capitalista ao extremo, e o subtítulo daquele livro é fenomenal, né? E até que ponto há realmente uma necessidade de ingerir, eu vou dizer essa expressão, mas que é uma expressão um pouco ruim, mas de ingerência um pouco maior para que a gente demonstre realmente a China, de fato, controla o seu território, do ponto de vista de saúde, do ponto de vista de pesquisa virológica, e tem um tratado sobre isso, né? Enfim, um tratado de Protocolo de Cartagena, e também do ponto de vista ambiental. Então, a pergunta que eu faço é isso: se mudou alguma coisa nessa pandemia sobre a due diligence chinesa?
só um pouco antes do que você tinha falado sobre a produção de energia térmica na China. É muito engraçado quando a gente fala de energias renováveis, a gente fala de energias renováveis, só que não, né? Porque as energias renováveis são criadas por meio da. Quando nós criamos placas solares, nós estamos usando energia térmica. Existe uma discussão na China, por exemplo, nós criamos 1 milhão de placas térmicas. Quanto a gente gastou para fazer essas placas térmicas em energia poluente? Mas quanto à questão do diligence, na China, o coronavírus abalou muito. A economia chinesa é extremamente planejada, ela é planejada de 5, 10, 15 anos. E a China tinha um plano de em 2050 ou 2049, não lembro agora, voltar a coletivizar partes da sua economia. Era a ideia de que a abertura econômica foi feita para aumentar a produtividade econômica e depois eles voltariam ao sistema tradicional socialista aos poucos. Com o coronavírus e a crise econômica que não afetou em si, mas atrasou o desenvolvimento chinês, já existe um debate de que no próximo na próxima conferência do partido vai ser aumentado em 5 anos esse prazo. E eu acredito que o coronavírus trouxe também um debate sobre a China, sobre as partes da economia que ela não consegue controlar, ou que não controla o suficiente, apesar de ser extremamente centralizada. Eu acho que a questão do coronavírus, houve muita ingerência da China, principalmente na questão do primeiro debate, que o SARS-CoV surgiu muito antes do primeiro caso de Wuhan. Mas eu acho que pelas últimas pesquisas que saíram, o debate quanto à questão do laboratório, que é a doutora Morcego, que eles apelidaram ela na mídia ocidental, se não me engano, que. Eu acho que existe muito de uma guerra ideológica que existe entre Estados Unidos e China nesse debate, principalmente quando a ONU manda uma comissão lá e a China fica a cada 10 segundos do lado, eles não conseguiram fazer nada sem estar. E existe um. Isso estimula muito a criação de teorias, mas eu acho que o due diligence da China precisa ser reformado. É um debate que ocorre, apesar de ser muito minoritário. Xi Jinping não é adepto dessa ideia, por isso que eu falo que isso vai provavelmente mudar só no próximo, no mandato do próximo presidente. Mas eu acredito que tanto a questão do coronavírus quanto a questão da gestão da pandemia foi algo que fez com que a China quebrasse um pouco do ego que ela tinha, de que ela poderia controlar todos os aspectos, tanto da poluição ambiental quanto econômica, e isso vai fazer. Tanto a questão da transparência para a população comum, quanto da transparência para a comunidade internacional. E eu acredito que nos próximos anos nós vamos ver como a questão do coronavírus influenciou no aumento da abertura na glasnost chinesa. Teve alguém que levantou a mão, Sim, é não. o Acho que foi Rodrigo. o Agora eu Rodrigo. vou passar a palavra para ele. Diga lá, Rodrigo. Bem, só para comentar esse ponto de vista de sustentabilidade ambiental, voltado até para um viés de comércio internacional, você tem uma discussão que está bem quente agora, que é sobre o mercado de carbono, né? Então, a Europa está começando a entrar com isso, os Estados Unidos acabou de ter uma legislação, e a China ela também tá começando a dar pequenos passos, porque a China geralmente ela faz as coisas em pequenas regiões, cria microsistemas e depois vai expandindo cada vez mais. Para esse mercado de carbono, ela já começou a dar esses pequenos passos, porque ela está se realmente se adequando. Então, você percebe que, eu concordo com você, o Xi Jinping, ele de fato começa a ter um pouco mais de preocupação com isso, em relação aos demais. Na época do Mao, por exemplo, foi. União Soviética também, de certa forma, em geral, foi uma coisa assim do desenvolvimento. E para acabar realmente. Então, até com o que tinha na época. Então, você percebe que a China está começando a entrar nesse ponto de vista. Até há algumas perguntas, alguns questionamentos se realmente vão levar à frente para discussão em fóruns internacionais sobre isso. Então, tem muita coisa para acontecer ainda. Mas ela está começando a realmente ter uma preocupação. Aparentemente, parece que tem uma preocupação já que está tendo mesmo. Pô, show. E agora eu vou, enfim, eu vou me permitir pegar o gancho aqui de um comentário que o César fez aqui no bate-papo. César, enfim, bem-vindo, tá? Temos, então, dois peruanos no grupo, que a professora Luz também é do Peru, então bem-vindo aí. Você falou que é seu primeiro encontro.
Mas o César colocou um ponto aqui muito interessante. Enfim, ainda que não tenha, de certo modo, muito vínculo ou muita relação com a sua temática, eu queria ver, Marcelo, se você, pelos estudos que você fez da China, enfim, de relações internacionais da China, o César colocou um negócio muito bacana aqui, que quais seriam também os possíveis impactos, né, da política externa chinesa no momento absolutamente conturbado que a gente vive agora no Afeganistão. A China foi o primeiro país a reconhecer o Talibã como agora o novo centro de poder e falar que está absoluta aberta a negociar. E aí, com algumas críticas também de alguns países ocidentais, dizendo que, na verdade, o que está acontecendo e ocorreu é que a indústria chinesa de medicamentos está muito interessada no ópio afegão, ou com outras características que a China quer, na verdade, é resguardar o dinheiro que ela gastou no porto, no Paquistão, porque Paquistão e Afeganistão têm laços muito fortes, principalmente com o Talibã, né? O Talibã que surgiu nos campos de refugiados aí no final da década de 80 e 89, ali na fronteira com o Paquistão. Então, queria que você, enfim, se você puder e tal, falar um pouquinho disso, o que que você acha, quais são as suas impressões sobre essa possível intervenção chinesa no Afeganistão. Eu não sei se o Rodrigo quer comentar alguma coisa que eu falei, mas, Rodrigo, se quiser, enfim, para o Marcelo já depois já falar sobre tudo, fica à vontade aí, tá? Marcelo, você me permite rapidão? É só porque tem uma discussão que está acontecendo bastante também, até na Europa e nos Estados Unidos, que é em relação à mineração. Porque com essa transição energética, você fala que você vai precisar de muitos minérios específicos, só que tem alguns que tem em alguns lugares do mundo, outros lugares que não tem. Então, por exemplo, o Afeganistão, ele tem um depósito de terras raras, E de óbvio. cobre, zinco, lítio, e que eles são extremamente importantes, e você está percebendo que a própria International Agency, tipo a Agência Internacional de Energia, ela já colocou já lançou alguns pareceres falando que os preços desses commodities minerais têm uma tendência a realmente subir de uma forma exorbitante. Então, você tem um interesse nesse sentido? Fala-se até que vai ter uma transição de. Assim, do petróleo deixar perder importância e para alguns minérios, entendeu? Especialmente para terras raras. Então, para o Afeganistão, você saber que ele tem esse sentido, esse ponto de vista, tem muito minério que o pessoal está ali em cima. Você tem, que nem o Marcelo falou, depois você pode complementar, por favor. Você tem essa questão também das rotas comerciais. Então, é muito importante, é muito, muito interessante. Você ter algum contato com o Afeganistão nesse sentido. E aí, por isso, especialmente, que até tem um interesse de negociação. Aí, se você puder, enfim, complementar qualquer coisa. Obrigado, gente. Claro, só para você falou da poluição na Era Mao, vou te mostrar uma curiosidade. Essas são as 10 cidades chinesas com maior poluição, né? Aqui tem 102, vai até 155. O recomendado é 10. Esse é o nível de poluição do ar. O recomendado seria 10. Se ensinar nos Estados Unidos, está acima do recomendado é 13. Aqui chega 155. Só para você ter uma noção de como, nesse período, principalmente iniciando os anos 80, como a poluição já estava desenfreada. Quanto à questão do Afeganistão propriamente, eu acho que na situação que ocorreu, não existia medida a tomar, existia mitigação de danos, porque o dano já estava feito com a saída às pressas dos Estados Unidos. Mas eu acho que a questão do porto influencia, a questão dos minérios influencia também, mas eu acho que uma questão principal na China ter sido tão rápida como se diz, legitimar, entre aspas, o Talibã, é a questão de ser fronteira com o Xinjiang. Xinjiang está sendo um alvoroço do debate internacional por causa que tem muçulmano sendo preso da coisa. Isso eu acho muito engraçado quando cria teoria da conspiração. Os caras gravam TikTok naquela cidade. Tipo assim, você acha que se tivesse um campo de concentração já não teria vazado para a mídia inteira? Mas, enfim, é que eu fico bravo quando lembro dessa discussão que a Globo News traz para a gente. Mas a questão uigur, o que acontece? Foi em Xinjiang a primeira vez que a China teve relatos de ataques terroristas.
e esses ataques terroristas foram influenciados por células do Talibã que partiram do Afeganistão. O que acontece? Isso fez com que a China criasse um controle muito restrito na fronteira do Afeganistão. E a população muçulmana, como nós todos sabemos, é uma população gigante. Ela não segue... Inclusive, curiosidade, eles usam a justificativa falar que teve genocídio uigur porque a população muçulmana começou a cair demais na China. Ela não caiu, ela só parou de crescer tanto. Porque o que acontece? A política de um filho não valia para etnias minoritárias. Ou seja, eles cresciam muito mais que a população chinesa normal. Quando passa para a política dos dois filhos, e agora com a terceira, ela começa a valer para todos. Ou seja, a população muçulmana cai drasticamente, né, nesse período em Xinjiang. E isso incomoda, apesar de haver poucos relatos, e claramente incomoda a população muçulmana, porque seria uma restrição estatal à sua cultura, a questão própria de ter vários filhos, famílias grandes, reforçadas. E Xinjiang é uma das únicas, eu ouso afirmar que é a única região da China que ela não tem uma unidade muito grande. Ela não é... Se houvesse um movimento de secessão na China, seria por Xinjiang. Acho que até mais que do Tibete, devido aos recentes acontecimentos. E essa população cada vez mais descontente, ela fica muito à mercê do que acontece, os grupos minoritários das células do Talibã que começam a agir em Xinjiang. E com o Talibã dominando o Afeganistão, existe muito medo de um maior aumento disso, de uma possível guerra civil surgindo em Xinjiang por influência do Talibã e por influência do povo uigur. Eu acho que, antes de tanto da questão de mineração, que realmente é muito importante, bem falado, Rodrigo, quanto à questão dos investimentos da China no Afeganistão, Xi Jinping não dorme à noite pensando no que vai acontecer em Xinjiang. E eu acho que o que mais influenciou nessa medida rápida da China foi tentar apaziguar a situação em Xinjiang, pois já houveram relatos de pessoas de Xinjiang comemorando a tomada do Afeganistão. E outro fato principal, eu acredito também, é que a Belt and Road, que é a iniciativa da Nova Rota da Seda, ela passa diretamente por Afeganistão. Ou seja, entrar em um conflito, primeiro, a China não pode, por exemplo, tem gente que falou, por que a China não invade o Afeganistão? Os Estados Unidos ia ser contra, a ONU inteira ia ser contra, a China ia, mesmo querendo falar ou não, é uma questão interna, querendo ou não, é uma questão interna do Afeganistão, e a China estaria fazendo isso e eu justificar falando, a China não quer perder dinheiro e invadir o Afeganistão para fingir que protege os direitos humanos. Eu acho que a única medida que a China teve foi... Basicamente, apesar de ser uma questão muito polêmica, foi apoiar o Talibã nesse período para proteger os interesses tanto da questão de Xinjiang quanto da Belt and Road, porque o Afeganistão é uma rota importantíssima, porque é uma das aberturas entre o Oriente Médio para a questão de ultrapassar pela África. Eu acho que isso foi muito determinante, mais do que qualquer outra questão, para essa questão do Afeganistão com a China. Obrigado, Rodrigo. Não, obrigado. Realmente, o Afeganistão, enfim, quando perguntam por que não invade também, o Afeganistão, que é conhecido como cemitério de impérios, né? Então, é complicado, é uma região super difícil de movimentação de tropas do ponto de vista de, enfim, de engenharia militar. Viveu um conflito com a União Soviética, né? Até todo mundo fala que foi o verdadeiro Vietnã soviético de 79 a 89, E depois eu acho que o Afeganistão também representa muito isso, ou seja, por isso que é tão importante a gente analisar o papel da China aí também, porque o Afeganistão, se a gente for ver o mapa, ele é um verdadeiro tampão, ou seja, ele está no encontro de culturas, e quando eu falo de culturas absolutamente diferentes. Então eu tenho uma formação de enfim, ali eu tenho hindus, de uzbek, de cazaques, de tadiques, então... fronteira com a China, então eu tenho realmente, os pashtun, que são a maioria, enfim, que é a origem étnica do Talibã, então e ele o Cazaquistão influenciou muito na Rússia ter também legitimado o Talibã, né, porque é uma região de fronteira com eles. Sim, então é realmente ali super complicado, o interesse russo, de certo modo, a gente
ou pelo menos, enfim, as relações internacionais e o direito internacional, tem um forte palpite que ali, e até pela intervenção norte-americana e apoiada pelos europeus, que as maiores reservas, principalmente de gás, ainda da Rússia, estão ali nos seus antigos países, enfim, que é o da Ásia, que a gente chama de Ásia Central, né, as suas antigas colônias, então Uzbequistão, Cazaquistão, etc., etc. Então, o Afeganistão sempre foi um verdadeiro, vamos dizer, tampão, já que o Paquistão tem esse forte apelo também ocidental. O Afeganistão sempre foi um verdadeiro tampão ao escoamento, à tentativa de se chegar àqueles recursos minerais, e o Rodrigo tem plena razão nisso, de outros países, de países, enfim, que estão absolutamente vinculados à Rússia. Então, a Rússia tem muito interesse ali para que continue com esse tampão. Então, até a invasão ao Afeganistão, enfim, em 2001, com o Bush filho, né, foi o mundo, de certo modo, viu aquilo como uma tentativa dos países ocidentais de chegarem ali. Só que o Afeganistão não é cemitério de impérios à toa, ou seja, essa etnia Pashtun, ela é praticamente uma etnia tribal. Eu não sei se todo mundo sabia disso, mas são famílias, são verdadeiros clãs que vão, enfim, casando entre si. Então é algo super complicado. E para eles, quando eles saíram até os Estados Unidos, ganhamos a guerra em tempo recorde. Alguns analistas internacionais até falaram, ganharam porque o Talibã simplesmente resolveu sair e esperar. E vai esperar 5, 10, 15, 20, 30 anos até o momento de voltar. Né? Então é algo super complicado. O Talibã surgiu assim, ou seja, quando a União Soviética, enfim, abandona o Afeganistão, começou uma guerra civil assustadora naquele país. E isso a gente tem que dizer também: poxa, eu estou num momento absolutamente complicado de guerra civil, com várias etnias e partidos brigando entre si. Surge um movimento, enfim, Talibã, que prega basicamente a ordem. E aí, depois de todo um período conturbado de guerra civil, esse discurso de ordem é absolutamente atrativo, ainda que ele venha acompanhado de uma série de limitações de liberdade. Então, o Talibã, num primeiro momento, ele foi apoiado por todo mundo. Poxa, tem inúmeras fotos aí dos talibãs sendo recebidos na Casa Branca. Então, todo mundo queria, tinha interesse de negociar com aquilo ali, porque era também uma certa ordem que estabelecia. Isso, obviamente, todo mundo depois viu as custas de, enfim, de violações maciças, principalmente dos direitos da mulher, né? E a Malala talvez seja um exemplo disso. A Malala, ela não só é afegã, como ela é muçulmana, e ela é Pashtun, ou seja, ela é daquela etnia, né? Então, poxa, Marcelo, show de bola, enfim, excelente. Bom, aqui já estou vendo aqui algumas perguntas sobre gravação, e aí eu vou nesses pelo menos uns 5, 10 minutinhos aqui finais falar um pouco desses aspectos mais pontuais. Eu acabei de conversar agora com a monitora do IDP antes de entrar aqui, e todos os nossos encontros foram gravados. Então, o que o IDP está pensando em fazer para os grupos de pesquisa é montar uma página no Canvas, que é a plataforma do IDP, mas com livre acesso. Então, mesmo quem não é do IDP, quem está aqui, enfim, de outras instituições, de outros centros, vai poder ter acesso. E a ideia é colocar todas essas gravações lá. Aí eu vou ver se eu coloco não só as gravações, sobre o que foi, né, o conteúdo da gravação, pelo menos uma sinopsezinha. Enfim, ó, tratamos já de vários temas, né? Foram três, quatro temas até agora. China, exposição brilhante do Marcelo. Eu falei do direito ambiental internacional e um pouco da fragmentação do direito internacional. Então vamos ver se a gente coloca lá. Agora, dentro daquela minha ideia, vou pedir a vocês, até para aqueles que entraram hoje, enfim, e o Marcelo acho que já vai falar aí, show de bola, transmissão de pensamento. E que é o link do nosso WhatsApp, tá? E, Marcelo, colocar também seria interessante o link lá do Google Drive. Não sei se você já fez isso também. Eu, É, tá como no moço aqui, status do perdi. grupo. Se você clica no Ó. grupo, tem lá o link, daí você pode preen vocês preenchem com nome, qualificação e agora vai ter outra, né? Que você pediu. Nós vamos fazer outras. Show de bola, que é o seguinte: para mim, enquanto, enfim, tentando dirigir aqui um pouco o grupo,
e agora eu falei que a gente vai partir mais para pesquisa, o que eu vou tentar fazer é, tendo em vista os temas que foram ali colocados, tentar puxar um pouquinho e distribuir, de certo modo, alguns temas para que vocês pesquisem. Então, por exemplo, o Rodrigo, que eu vi que colocou lá comércio internacional. Ok, mas vamos tentar puxar, então, alguma coisa de comércio internacional vinculada a meio ambiente. Eu sei que ele também gosta e sabe muito de meio ambiente, porque pô, foi meu orientando aí, um dos orientandos mais brilhantes que eu já tive ao longo da minha vida acadêmica aí. Então, show de bola, vamos tentar vincular e fazer isso tudo. É, eu vou propor algumas coisas, vou me permitir propor, é lógico, quem não quiser vai falar, não, esse tema não gostei e tal, vamos para outro, mas estou também aberto. A ideia, para aqueles que aí também entraram atrasados, que eu falei isso bem no início, eu conversei com o IDP e há a possibilidade da gente publicar, inclusive, uma obra. O IDP diz que não, a depender da qualidade e do que for, a gente consegue financiar. Eu vi que dois grandes temas estão em discussão, de certo modo, ali, dentre os 20 que preencheram o cadastro, que é direitos humanos, sobretudo fluxo migratório, né? E aí tem uma série de aspectos, e direito ambiental internacional, tá? E por que não também conciliar, quando a gente fala em fluxo migratório, tem a discussão sobre refugiados ambientais, que eu particularmente não gosto dessa expressão, prefiro deslocado ecológico, né? Mas é possível trabalhar com direitos humanos, também em aspectos ambientais, é possível falar com migração decorrente de catástrofes ambientais. Então, é interessante que a gente agora comece a pontuar, de certo modo, alguns temas para pesquisas mais específicas. E aí termino, né, a reunião, vou abrir aqui, mas enfim, termino o encontro de hoje, convidando e conclamando, né, próximas apresentações. Tá? Então, quem quiser aí, poxa, ó, eu me comprometo a mês que vem apresentar o tema X, tá? Porque a ideia não é que eu fique aqui, ou seja, falando sobre o direito internacional, sobre as minhas impressões. Tá? Eu tenho pesquisas específicas, enfim, todo mundo, de certo modo, conhece, ou grande parte aí das pessoas do grupo conhece, mas a ideia é que vocês, ou seja, enquanto pesquisadores que estão estudando um ou outro tema, venham aqui e deem essa aula. Uma outra coisa também que eu gostaria de dizer, que eu conversei com alguns professores amigos, tá, que se disponibilizaram a vir aqui também falar alguma coisa no encontro. Eles não vão participar ativamente do grupo, alguns têm até os seus grupos de pesquisa próprios, então, mas a ideia que eu pensei é, de certo modo, fazer encontros, vamos dizer, extraordinários. Ou seja, a gente mantém ainda aquele encontro nosso de toda última sexta-feira do mês, com pessoas do grupo pesquisando e apresentando, mas, por exemplo, o professor Jorge Lasmar, não sei se alguém conhece, que para mim é uma das maiores autoridades em terrorismo do Brasil, estudou com o Buzan na London School of Economics, fez o doutorado dele lá, ele se propôs, falou, não, Léo, claro, arruma, vou ver aqui um tempo, e vou aí falar um pouco sobre terrorismo, agora a gente vê o Estado Islâmico e esse problema com o Talibã, Estado Islâmico que estava, de certo modo, pelo menos contido na Síria, a gente viu isso, e que hoje ressurge nesse país, ressurge com um atentado super importante, enfim, matando militares americanos, levou até uma manifestação do Biden. Então, nessas oportunidades, assim, de outros professores, eu acho que a gente podia fazer palestra, eu vou abrir para o IDP como um todo, né, mas a gente tenta ficar com esse horário, enfim, 11h30, alguma coisa assim, mas que não seja ou que não tome esse espaço de divulgação e de, vamos dizer, de apresentação, que na minha opinião é de vocês, ou seja, que é de quem está aqui, quem está afim de pesquisar. Então, conclamo aí alguém a apresentar algum tema para a próxima aula. Quem quiser pode me mandar um e-mail depois e falar, não, professor, eu tô bacana, eu acho que eu estou seguro aqui nas minhas pesquisas, eu gostaria de falar sobre esse assunto aqui na próxima aula. Tá? Acho interessante. Beleza? Eu não sei se alguém quer falar alguma coisa, abra aí esse espaço, enfim, para quem quiser se manifestar. Diga lá, Marcelo. Só uma coisa, o Oswaldo tinha me perguntado, é que saiu um edital para financiamento de grupos de pesquisa, né? Daí quem quisesse ia ganhar bolsa, essas coisas. Para não ficar muito longo aqui, eu vou fazer um textinho no WhatsApp explicando os dados, daí o professor vê também e vê se é o caso, se o Oswaldo se interessa, entre outras coisas. Marcelo, show de bola. Eu já te digo, e falei isso desde o início, fui muito transparente, que eu não tenho muito tempo.
E principalmente, enfim, agora o meu tempo como advogado, com D maiúsculo, está me consumindo, está até me impedindo um pouco de dar mais atenção à academia. Mas de mim você terá o que você precisar. Então, pô, vê com o Oswaldo, que, pô, Oswaldo, professor, enfim, né? Então vê aí o que precisa, o que é necessário, se tem mais alguém com interesse e tal, e aí o que vocês precisarem de mim podem contar comigo. Tá, eu vi que você colocou no WhatsApp, super interessante. O Oswaldo de cara já teve interesse ali, bacana demais. Mas saibam que comigo vocês podem contar para tudo. Tá? Mas deixo aí mais uma vez o pedido aí para que alguém voluntariamente se apresente para apresentar um tema na próxima aula. Tá? Próxima aula não, né? Próximo encontro. É porque o Marcelo falou tanto e tão bem que foi praticamente uma aula. Né? Moçada, alguém quer comentar alguma outra coisa? Só que me pediram no privado aqui, eu vou colocar os slides no grupo do WhatsApp. Daí o professor se deve botar na ata de reunião, já adicionar. Beleza. Show de bola. Tá. Então, ó, se ninguém tem mais qualquer comentário a ser feito, a gente fica aí com aquele nosso canal de comunicação, que é o grupo do WhatsApp. Né? Enfim, e espero aí reencontrá-los no próximo mês. Oswaldo, eu vou ver se eu coloco, porque o pessoal do IDP da TI tem um delay aí que eles pedem e tal para organizar tudo, mas eu vou ver se eu já peço para a Gabriela do IDP fazer igual ela fez a vez passada. Eu não sei, Oswaldo, se você conseguiu acessar, acho que todo mundo que quis acessou, né, o encontro passado. Então eu já peço para a Gabriela aí colocar o nosso encontro disponível, o link, e aí eu já encaminho para vocês depois e aviso lá no grupo de WhatsApp que está disponível em algum lugar, ou na plataforma do Canvas, né, e que eu não sei se o IDP, que o IDP previsto para o próximo mês, ou no nosso Google Drive, né, Marcelo, que a gente usa lá. Perfeito? E, moçada, ó, espero até o final da semana que vem alguém se voluntariando aí para falar alguma coisa. Tá? Eu sei que muita gente pesquisa aí, pesquisa temas super interessantes, então fica aí aberto, ok? A ideia é essa, todo mundo participe, não só que eu fique aqui falando. Enfim, Marcelo me colocou no bolso, ou seja, a apresentação dele foi muito, muito, muito melhor que as duas que eu fiz, tá? Então, meu povo, ó, um abraço para todo mundo, fiquem bem, saúde a todos, tá? E até o nosso próximo encontro. Valeu, meu povo.